Secretário Geral ASEAN visita Timor-Leste, rodicolia com o processo adesão ba ASEAN. Secretário Geral ASEAN honia delegação segunda nei tona Timor-Leste no tuir agenda se hela iha dili durante lorong hat pode observa no kualia ho líder político sira con ba proceso preparação Timor-Leste nian atua dere ba ASEAN. Kita simu bainaka importante teteves Secretário Geral ba ASEAN. Vê que mais diz a carta, ho delegação, o si ASEAN secretariado, secretariado ASEANian, mai to iha Timor-Leste ne, atu hare, atu observa, atu colia, feita líder sira, quando ba processo toma, que tem a preparação, ba adesão ba ASEANian. Também ne, mas que o senhor secretário-geral, doutor Cau, e ne, mai hoita se a sorit na líder sira, se halamos a apresentação e lançamento do programa Líderes ba Futuro União, e ne, ne bem que importante teves. Secretário-Geral ASEAN hateten Timor-Leste halona esforço makas ho dilautuir roteiro nebe ASEAN establece. Tamane sira pronto simu Timor-Leste sai membro pleno ASEAN. I just want to say that at the 41st ASEAN Summit in Cambodia in November 2022, the ASEAN leaders decided to admit Timor-Leste as the 11th member of ASEAN with the observer status. Last year, under the ASEAN Chairmanship of Indonesia, the ASEAN Coordinating Council adopted the guidelines and the roadmap for full membership for Timor-Leste. Since then, we have seen that Timor-Leste has been very proactive in many different ways. The Secretariat, the ASEAN Secretariat, has been working closely with Timor-Leste, with the member states, with dialogue partners and external partners to support the full membership of Timor-Leste. Antes, né, Presidente da República, José Ramos Horta, no Primeiro-Ministro, Cairala Senana Guzmão, e há um consenso que Timor-Leste se sai membro pleno ASEAN e atinam Rimuroron Resin Lima. Organização Regional ASEAN hari iha lorong balu fulan Agosto tinang ringwida atu sian neng nul resing hitu iha Bangkok, Thailandia, husina saung lima hanesan, Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailandia, no Filipina. No dadaung ne na saung memru ASEAN hamutuk sanulu, mak hanesan, Kamboja, Indonesia, Laos, Vietnam, Brunei Darussalam, Singapura, Myanmar, Filipina, Thailandia, no Malaysia. Agustino da Costa, Marito da Costa, GMN.